The identity of Brazil has changed. A identidade do Brasil tem sido transformada. Uou! The door is open. A porta está aberta. The door is open. A porta está aberta. And the future is being spoken. E o futuro já chegou. Somos la generación de la bendición. Nós somos a geração da bênção. No somos la generación solamente que busca la bendición. Nós não somos a geração somente que busca uma bênção. Nosotros estamos en el otro nivel. Nós já estamos em outro nível. Nosotros estamos caminando y las bendiciones vienen detrás de nosotros. E nós estamos caminhando e a bênção vem correndo atrás de nós. Somos una generación destinada a ser bendecida. Nós somos uma geração destinada a ser abençoada. Somos descendientes de Abraham. Nós somos descendentes de Abraão. Y tenemos todas las promesas caminando detrás de nosotros. E nós temos todas as promessas de Abraão correndo atrás de nós. Amém. Amém. Somos una generación bendecida. Nós somos uma geração abençoada. Para bendecir a outros. Para abençoar os outros.